Um Amazonas justo e democrático só depende de você. Nós do Pessoal estamos prontos. Nessa campanha, apontamos problemas e soluções para a saúde, educação, segurança, cultura e produção de alimentos. Enfrentamos muitas dificuldades para que nossa mensagem chegasse até você. Gostaria de agradecer a Deus que tem iluminado meu espaço nessa jornada. Agradecer a acolhida que tenho recebido na cidade do interior e de todos os companheiros oficiais de justiça do Amazonas, assim como os meus familiares que me apoiam. O compromisso do Pessoal é a defesa do povo sofrido do interior. O compromisso de Elilton Andrade é a defesa do pescador e do agricultor que luta com dificuldade para sobreviver. Vote Elilton Andrade, deputado federal, 50-50. Professor Queiroz, 500. Luiz Carlos Senna, governador, 50. Plínio, presidente, 50. Pessoal, um novo partido contra a velha política.